E aí galera, bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo aqui eu vou mostrar como eu vou fazer um teste nesses bicos injetor com umas garrafinhas de refrigerante para ver se eles estão fazendo o trabalho deles correto no motor, né? E também vou mostrar aqui com detalhes como tirar para não ter problemas lá na frente para quebrar bico, certo? E colocar no lugar e ver o resultado. E vou também fazer uma limpeza, beleza? Aqui eu já tirei os dois parafusinhos dele aqui, ó. Tirei, certo? Agora eu vou botar um pouquinho de Hot Lube em cada boquinha assim dos bicos, onde fica nas borrachas de vedação, para ele sair com mais facilidade. Aqui já tá o Hot Lube na mão, certo? Vou injetar lá e tiro e já mostro. Pronto, galera. Tirei aqui os bicos do lugar, né? Aqui, ó. Só não dá para puxar muito eles, porque os fios aqui tá meio curto, mas dá para ver daí, né? Agora eu vou botar umas garrafinhas aqui embaixo nos bicos, ó, e vou dar a partida lá. Aí antes eu desliguei aqui a bobina, tá vendo? Bobina de ignição, que é para não sair faísca, para não dar problema de fogo. Somente para testar o jato dos bicos, ver se tá tudo limpinho, se tá... Beleza, não tivemos que fazer uma limpeza, né? Já volto. Pronto, coloquei as garrafinhas nos bicos. Agora não vai dar partida lá. E vai ver ele está injetando, beleza? Pronto, dei a partida lá para fazer o teste. Aparentemente, os bicos tá beleza. Aqui, olha, não sei se dá para vocês verem daí, ó. Quantidade de álcool que veio foi praticamente tudo igual, ó. Tá vendo aí? Então significa que tá beleza. Fiz uma limpeza, aqui com o caro 80, jogando diretamente de cá para cá, né? Depois montei, tirei essas travinhas aqui, ó, para tirar. Aí joguei caro 80 daqui para frente, de trás para frente, e o bico ficou limpo. Para saber se ele tá com travado, coisa do tipo, você tem que botar ele na fontezinha e deixar ele trabalhar para ver se ele tá funcionando beleza. Um desses vídeos aí eu vou fazer uma fontezinha, vou mostrar a vocês como é que faz para testar bico, beleza? Deixa eu tirar aqui a garrafa para vocês verem melhor aí, ó. É. Quantidadezinha, né? Dos três aqui deu igual. Deixe seu like, se inscreva no canal. Espero ter ajudado aí. Com esse vídeo aí. Se precisar, ou se quiser deixar, sabe, se quiser saber como é que faz para ajudar canal, além de se inscrever e deixar o like, vai lá no, na descrição, beleza? Até mais.